Chegamos em casa agora, vou mostrar rapidinho aqui pra vocês tudo que a gente trouxe, que eu sei que vocês gostam de ver. Um fardinho de água com gás, papel higiênico, aqui de frios tem dois cremes de ricota, tem três iogurte natural desse daqui da Nestlé, tem ovo de codorna, que o Felipe gosta, tem dois milhos, milho de pipoca, tapioca. Essa daqui da Terrinha, ela é bem soltinha, bem diferente das tapiocas que a gente estava comprando. Eu acho que essa daqui deve ser muito boa. Peguei também gelatina, zero açúcar, 3, alho, molho de tomate. Esse daqui é o extrato, né, da Elefante, que só tem tomate. Café, peguei esse daqui da Melita, que é um café mais gourmet. Esse daqui diz que tem aroma de chocolate, com notas de nozes também. Parece ser bom, vamos ver, depois eu conto pra vocês se é bom. Peguei também dois leites desse daqui da Ades, que é leite de soja. Azeitona, Listerine, fio dental, pasta de dente, duas água oxigenada de 40 volumes. Aqui, vamos ver aqui, eu já mostrei, né? Aqui, filé de sobrecoxa, desse daqui que é uma delícia. E esses que são temperados, eles são bem fáceis, assim, bem prático pra quando a gente tá na correria. Peguei também dois filés de peito de frango. Esse queijo aqui, gigantesco, que eu quero congelar e deixar ele raladinho pra ir consumindo na geladeira. Porque, gente, compensa muito mais comprar uma peça assim grande e ralar do que comprar ele fatiado. Compramos papel toalha, esse pão aqui, que é 5 zeros da Ikebold. Ele é um pão sem adição de açúcar, sem lactose, várias coisas aqui. Eu já consumi dele e ele é bem gostoso. Eu trouxe, ele tava com preço ótimo. Peguei brócolis, banana e batata. Aqui tem dois detergentes, porque tem outro aqui atrás, desse aqui da Minuano. Coca Zero, tem duas também, porque tem outro aqui atrás. Peguei também esse pato. Esse desinfetante para limpar o piso da casa, que ele é bem cheiroso. Esse amaciante aqui que eu tenho adorado. Eu queria também o sabão líquido, só que lá não tinha. Daí só eu trouxe o amaciante. Felipe pegou essa espuma aqui de barbear, da Bove. Esponja, essa daqui da IP, ela é ótima. Ela não risca panela, né? Dá pra usar o lado mais agressivo, que ela não vai riscar, né, as suas louças. Comprei esse pano aqui reutilizável. Desengordurante desse daqui da UOL, que é bem cheirosinho. Pegamos também essa rosquinha aqui de polvilho, que é uma delícia. Duas. E um fandangos. E aqui, dois ovos, né? Duas cartelas com 12, não tinha a com 36, não sei o que aconteceu, porque é a primeira vez que eu vou no mercado e não tem aquela cartela grande. Já estou aqui com a notinha, ó, pra poder falar pra vocês quanto que deu. Deu 498 com 2 centavos, tudo isso aqui que eu mostrei pra vocês. Agora, gente, eu vou guardar tudo, porque já tá tarde. Agora são 10 horas da noite, a gente tá morrendo de sono, então vou guardar isso tudo rapidinho e amanhã a gente se fala. Estamos no dia seguinte por aqui e, assim, ó, pelo fundo vocês podem ver que eu não organizei nada ontem.
Na verdade, a única coisa que eu fiz foi colocar as coisas de geladeira, né, pra não estragar na geladeira, mas também não organizei, né, só fui colocando ali de qualquer jeito. Hoje eu preciso dar uma limpada na geladeira, organizar tudo bonitinho, como eu gosto de fazer. E eu acabei deixando pra hoje também pra organizar junto com vocês, porque ontem eu não ia conseguir organizar nada assim, gravar pra vocês. E como eu sei que vocês gostam de ver um pouquinho dessa organização, deixei pra fazer hoje. Então é isso que a gente vai fazer. Vou organizar tudo ali, o que tá na mesa, organizar minha geladeira. Agora eu vou separar aqui o queijo. Gente, essa peça aqui tem 2,130 kg. Uma peça gigante de queijo. E essa foi a menor que a gente conseguiu encontrar no mercado. Tinha umas lá que tinha 5 kg, mas daí é muito. Então eu vou fatiar assim, um pedaço de 2 dedos ou 3 dedos mais ou menos. E vou congelar. Daí assim que for acabando a gente descongela. E assim o queijo ele não estraga, né? Cortei os queijos assim, ó, nessa grossura. Confesso que eu achei que seria mais fácil cortar, mas eu tive que fazer uma força ali com a faca pra poder cortar bem certinho. Daí eu vou usar esses saquinhos aqui pra congelar e vou deixar uma peça dessa daqui na geladeira.
Agora eu vou encher aqui meus potes. Esses daqui que ficam aqui em cima são os potes que eu mais uso. Aqui fica a minha creatina, que eu uso todos os dias, né? Aqui era o pote de café. Eu tô falando era porque eu vou mudar. Eu acho que eu vou colocar o café aqui, ó. Porque aqui dá muito pouco café, eu sempre tenho que ficar repondo. E esse pote aqui é maior, vai ficar melhor. Aqui eu vou manter, que é onde fica o meu whey, que eu acho muito prático deixar o whey aqui em cima. Então o shot que eu tenho usado é esse daqui, ó. Eu deixei nesse potinho, daí eu vou passar pra cá, porque eu acho que vai caber. Sobre o shot, gente, eu ainda tô começando a tomar, tá? Faz alguns dias que eu tô tomando. Esse shot eu mesma fiz, juntei vários ingredientes que são muito bons pra saúde. É, tanto pra imunidade, pro treino, várias coisas. Tô testando e depois eu conto pra vocês tudo que tem aqui, os benefícios. Mas vou passar pra cá pra ser um pouco mais prático no dia a dia. Agora sim ficou bem mais prático. O shot coube bem certinho nesse pote. Esse pote ele tem 600 ml. Aí o café ainda sobrou espaço. A gente dava até pra colocar mais café aqui. Mas como eu comprei só um pacote, daí vai ficar assim mesmo. Mas achei que ficou bem melhor. Vai facilitar bastante agora no dia a dia. Organização feita por aqui, finalmente, porque aquela mesa estava assim lotada, já estava me dando agonia. Eu também queria dar uma limpada mesmo na geladeira, achei que ficou bem bom. E esse tipo de vídeo assim de organização, compras mais saudáveis, é um tipo de vídeo que eu amo assistir. Então eu espero muito que vocês tenham gostado de organizar tudo junto comigo, de ir no mercado junto comigo, de ver todas as minhas compras. Se você gostou, não esquece de deixar aquele like que me ajuda bastante, de comentar bastante aqui embaixo, de se inscrever aqui no canal também. Fiquem com Deus, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!